Olá galerinha do Brinquedos Surpresas, hoje vou estar trazendo mais um vídeo para o canal e bom galera, hoje eu estou trazendo para vocês um vídeo para falar sobre uma coisa que não tem muita gente que fala no YouTube, tá? Que é sobre o desbloqueio do Nintendo Switch. E sim galera, conforme está aí no título, eu já adianto para vocês que eu mudei bastante de opinião sobre esse tema, tá? Então vou falar para vocês em quais pontos em específico eu mudei de opinião, tá? E falar bem mais abertamente, né, sobre esse tema. Acho que é a primeira vez que eu vou falar sobre ele de forma mais completa aqui no canal, tá? Então, é o seguinte, galera, antes de iniciar o vídeo, já vai deixando aquele like aí embaixo pra dar aquela força. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve, tá? Porque ajuda muito a sua inscrição, tá? Deixa o like no vídeo se gostar, certo? E não esquece de me seguir na minha rede social vizinha, que eu tô deixando o arroba aqui na tela e o link na descrição do vídeo. Beleza, pessoal? E, bom, galera, é o seguinte. Nos últimos dias, eu fui atrás, tá? Eu andei vendo alguns vídeos sobre o desbloqueio do Nintendo Switch e eu resolvi trazer esse tema aqui pro canal, tá, galera? O Switch, que é um console, deixa eu até pegar ele aqui, ele tá aqui na minha case. O Switch, que é um console que eu gosto bastante, é um dos meus videogames favoritos, tá? Tá aqui ele, ó, o Switchão. Um videogame que eu tanto gosto, né? Já vai fazer 2 anos. Na real, acho que... já fez 2 anos que eu tenho ele. É um videogame que eu tenho com muito carinho. Gosto bastante dele. Só que o problema bem sério do Switch é os preços dos jogos, né, galera? Os principais exclusivos do Switch. Eu não falo nem só os novos, né? Eu falo até desde o lançamento do videogame. Todos os exclusivos são de R$300 pra cima, cara. Por mais que se você ter um jogo exclusivo e ter outros jogos que não, necessariamente não são exclusivos, uma hora ou outra você vai acabar querendo jogar um tipo de Mario que você não tem, um tipo de Pokémon que você não tem, tá? E é bem complicado porque 90% dos jogos são nessa faixa de preço, tá? Até os outros jogos que não são do Switch, eles têm um valor mais caro na plataforma. Então eu achei bem bizarro. Tem jogo, por exemplo, como o Lego Marvel, ele tava saindo a R$200 pro Switch. Sendo que nas outras plataformas, por exemplo, no próprio PS5, às vezes o jogo fica por R$20, tá ligado? Então é um negócio mó nada a ver, entendeu? O preço dos jogos no Switch. E aí que entra uma questão que é sobre o desbloqueio do Nintendo Switch. Será que vale a pena desbloquear um Nintendo Switch hoje em dia? E olha só, galera, antigamente eu achava, eu tinha uma visão sobre o desbloqueio no Switch em si, que ele não iria me trazer tantas vantagens além do da instalação de jogos grátis. E sim, galera, olha, eu garanto pra vocês que o desbloqueio do Switch tem muita, mas muita vantagem nele, além dos jogos. Tem gente que desbloqueia Switch e joga jogo original até, tá? E usa o desbloqueio pra outras coisas. Realmente tem muita opção bacana, muita coisa da hora que nem sempre se remete à pirataria, cara. Entendeu? A gente tem que parar de achar que desbloqueio é só pirataria, tá? Fora que, tipo, se a pessoa tem um console, se a pessoa pagou pelo videogame, ela vai fazer o que ela quiser, tá? Então, assim, o Switch desbloqueado, né? Você pode colocar emulador, tá? Deixa eu até mostrar pra vocês os emuladores da Nintendo, ó. Tem emulador de Super Nintendo, de Nintendinho. Mas o que é que acontece, galera? Ó, deixa eu vir aqui por emulação. Tem alguns emuladores, mas esses emuladores do Switch, muita gente critica porque eles são bem fracos, né? Não tem toda a biblioteca de jogos completa, tá? E no Switch destravado, você consegue colocar emulador de Nintendo 64, vários videogames, Play 1, Play 2, PSP, entendeu? Dá pra colocar Android no Nintendo, sim, dá pra colocar o sistema do Android nele, tá? Pra você usar como se fosse um celular mesmo. E uma das coisas que, assim, cara, eu mais achei da hora no Switch desbloqueado é que ele dá pra colocar temas personalizados no Switch, que eu acho um absurdo. Não tem na Nintendo oficial, tá ligado? Nem que seja pago, os caras não deixam você colocar um tema na tela, tá ligado? Qualquer wallpaper, pode ser até um PNG estático, você não consegue colocar no Switch padrão, tá? Então não destrava, dá pra colocar tema, enfim. Tem um monte de vantagens. Você consegue, por exemplo, jogar nele com controle de PS5, PS4, PS3, Xbox,
tá? Sem uso de adaptador, sem nada, direto do videogame. E eu acho isso aí bem legal, cara, porque, tipo, são muitas outras coisas que deveriam ter na plataforma, mas não tem, entendeu? Porque a Nintendo trava muito o sistema dele, o sistema do Switch. É claro que muita gente vai falar, ah, mas o videogame é pra jogar, beleza. Mas, tipo, é bem limitado mesmo. Você não consegue fazer quase nada, tá? Pra você ter ideia. Não tem nem aplicativo de streaming, só tem YouTube, tá ligado? Não tem Netflix, não tem basicamente nada. E sim, no Switch, desbloqueado, pra quem tá perguntando, dá pra colocar outros tipos de serviços de streaming no Switch. Roda super bem, fica bem legal nele também. Então, assim, galera, tem um monte de vantagens que dá pra colocar no seu Nintendo Switch desbloqueado. Eu acho que já é uma realidade, sim, do Switch, tá? Porque tá cada vez mais acessível, né, fazer a destrava no Switch. Eu não digo nem só nos modelos V1, né, que dá pra desbloquear via software, mas também nos outros modelos, né, no Switch V2, OLED, Lite. Você consegue pagar um valor, tá? O valor de um jogo, tem gente que paga R$450, R$450, né? Inclusive, eu vou falar pra vocês no final desse vídeo uma dica muito boa de onde desbloquear seu Nintendo Switch, tá? Então, assim, você paga esse valor e faz a destrava, você manda pra um técnico especializado, obviamente, não vai achando que você vai conseguir fazer, ou que qualquer técnico que tem aí na sua cidade vai conseguir fazer, por que não, tá? Esquece isso aí, tá? Tem que mandar pra alguém profissional, com alguém que saiba o que tá fazendo, com alguém que tenha currículo, né? E que vá fazer um processo de qualidade com o seu videogame, que não é barato, tá, galera? Convenhamos que não é barato um Switch hoje em dia, mesmo ele estando bem mais barato do que alguns anos atrás. Mas, assim, você vai, tá? Manda pra alguém especializado, eles vão abrir seu videogame, vão fazer solda aqui, ó, na parte traseira dele, certo? E vão instalar uma espécie de mod chip aí no sistema. Inclusive, agora falando sobre usabilidade do sistema, muita gente vai falar, inclusive é uma coisa que eu me enganei bastante, que é sobre banimento de conta no Nintendo Switch, né? Muita gente tem esse medo, ah, mas eu vou banir meu sistema, ah, mas eu não vou conseguir jogar os jogos que eu comprei, minha assinatura do Nintendo Switch online vai ser perdida. Galera, na verdade não, tá? O Switch é um videogame, é o único videogame da geração atual, tá? Você consegue usar a internet normal, jogar online normal, brincar com seus jogos originais que você pagou, sem problema nenhum, tá, galera? Por quê? Porque o mod chip nele instala meio que dois sistemas, né, chamado NAND, no cartão de memória, tá? Inclusive, quando você for desfazer a destrava, né, pelo menos se você for fazer em um técnico confiável, com quem sabe o que tá fazendo, ele vai te falar que precisa de um cartão de memória para fazer a destrava, tá? Pra colocar o sistema desbloqueado no Switch. E você fica com dois sistemas, tá ligado? Quando você for ligar ele, você tem a opção de ou colocar no bloqueado ou desbloqueado. Desbloqueado, você joga as ROMs da internet, né, que você baixou. Você tem acesso aos seus temas e tudo que eu falei aqui no vídeo. E o sistema travado, que é o originalzinho da Nintendo, que ninguém mexeu, que fica lá intacto pra você mexer nele, jogar online, acessar eShop, entendeu? Então isso é muito legal, cara. Muito legal mesmo. Eu achava que tinha risco de banimento, mas na real não tem, a não ser que você faça assim, o possível para que a Nintendo detecte seu videogame, você, sei lá, resolva pegar o sistema pirateado do videogame e entrar aí na online, nos servidores. Eu não sei muito bem como é que funciona essa parte, mas garanto que se na parte destravada você usar apenas pra jogar seus jogos, mexer nas homebrews, não acessar a internet nela, e na parte travada que você quis usar a internet e tudo, não vai ter problema, 100% seguro, tá? Não tem nenhum tipo de mistério quanto isso aí, tá? Inclusive, pra quem tá se perguntando, eu vou sim destravar meu Switch. Eu vou fazer esse processo, galera, com a galera da LR Games, essa aqui que é uma loja mais, é a loja mais responsável do Brasil da destrava de Nintendo Switch. Isso aí você pode ter certeza. Tem um monte de gente no YouTube, eu vou deixar até pra vocês aqui alguns prints, um monte de gente no YouTube que já fez com eles. Lembrando que esse vídeo não é o tipo de prato, nem fiz a destrava do meu Switch. Inclusive, tô pretendendo mandar amanhã pra eles. Lembrando que hoje, a data que eu tô gravando esse vídeo, ó,
é no dia 13 de fevereiro. Então, dependendo de quando você vê esse vídeo, já posso até ter mandado meu Switch pra eles. E é claro que quando eu receber, eu vou fazer um vídeo sim de unboxing. É, abrindo, mostrando pra vocês como que funciona, como que veio da LR Games. Beleza? Mas assim, mesmo sem ter feito o processo no meu Switch, eu já recomendo essa loja. De verdade, recomendo. Na verdade, eu recomendo que vocês vão ver aí no YouTube, se você jogar desbloqueio do Nintendo Switch. Os principais canais vão estar falando bem dessa loja, porque é o serviço mais bem feito do Brasil, tá? Não é nada clandestino, é uma equipe, tá? Não é uma pessoa só. Mas garanto que é um pessoal bem treinado, sabe o que tá fazendo. Inclusive, tem gente até de São Paulo que manda pra eles, lembrando que eles são da Bahia, né? Tem até ali número, enfim, no Instagram deles. Recomendo que vocês vão lá. E olha só, galera, tem um monte de vídeo aqui que eles mostram, que eles falam, um monte de tutorial, um monte de dicas, né, do que fazer com o seu Switch desbloqueado aí após a destrava, durante. É bem legal, eu tô mandando mensagem pra eles no WhatsApp e eles respondem bem rápido. Praticamente todo dia tem atendimento na semana. De verdade, é uma loja realmente muito boa. Inclusive, eles estão com uma promoção agora até o dia 15 de fevereiro pra você pagar R$447, ó, pra você ter o seu Switch destravado, tá, galera? Então, assim, mandou, receberam mais ou menos ali 3, pelo que eu entendi, 4 dias, você já tá com o Switch de novo, tá? Depois que eles receberem e fizerem o processo, tá, galera? Então, assim, uma loja bem legal, bem confiável, bem interessante, tá? Então, fica a dica, cuidado aonde você vai fazer a destrava do seu Switch. Ah, mas eu vi um pessoal que tá fazendo por 300, 200 reais. Não confia, tá, galera? Não confia, porque o próprio chip do Switch, da galera, a galera que pega esse chip, a própria galera não pega esse chip por menos de R$500, tá? Então, você já fica com o pé atrás, né? Como é que a galera vai pegar por esse valor e vai fazer a destrava por 200, 300 reais, tá? Então, não existe isso aí, não confia, tá? Procura um pessoal especializado aí da... Se não tiver na sua região, como é o meu caso, tá? Esse pessoal não é da minha região mais, eu vou fazer com eles, porque, de fato, eles são os mais... pelo menos aí, corretos aí do Brasil, na questão do serviço, tá? E, bom, é claro que eu não poderia também deixar de falar aonde que eu vi a recomendação da LR Games. Como eu falei pra vocês, vários youtubers fizeram vídeo já falando isso aqui, mas o principal canal que eu vi falando bem dessa loja foi no canal do Lopes, que ele faz vídeo não só de Nintendo Switch, mas de vários consoles, com uma vibe bem legal, um canal assim bem top. Recomendo de verdade que vocês vão lá dar uma olhada nele. E tipo, eu vi lá a recomendação da LR Games e eu resolvi deixar os créditos aqui pra vocês, pra não ficar zoado, né, galera? Eu vi a ideia lá, então tô deixando pra vocês aí a recomendação de vocês passarem lá no canal dele. Beleza, pessoal? Mas galera, esse aqui foi o vídeo. Mas é claro que você pode discordar, você pode não achar que não vale a pena fazer a destrava. Então, se você acha isso, comenta aqui embaixo, tá? Você vai fazer, você tem Switch, você vai, pretende fazer a destrava dele ou não, não apoia, não concorda, deixa aqui nos comentários, beleza, pessoal? Mas é isso, tá? Em geral, é isso. Como eu falei pra vocês, quando eu receber meu Switch, eu vou estar fazendo vídeo, testando, abrindo, confirmando se realmente veio tudo certinho, conforme a loja, tá? Conforme a loja fala, né? Então, fiquem ligados aí no canal, se inscreve, ativa o sininho das notificações, que em breve eu estarei aqui falando sobre, novamente, né? Sobre o suitão destravado aí, ó, galera. Esse console que é tão querido, né? Independente de desbloqueado ou não, videogame que... já é, assim, simplesmente histórico, tá? E, tipo, é muito bom. Ele já é o segundo videogame mais vendido da história, tá? Atrás somente do lendário PS2. E a tendência é que em breve ele passe, porque realmente tá vendendo igual água ou Switch, sai ano pra ano. E o videogame, mesmo sendo dito como defasado desde o seu lançamento, ainda tá surpreendendo bastante aí muita gente, beleza? Mas é isso, galera. Eu vou encerrar esse vídeo por aqui, tá? E até a próxima! Fui!
Fui!